Olá, meu amigo empreendedor. Está começando agora mais um Mentalidade Empreendedora com Pedro Quintanilha. E hoje eu estou aqui com ele, aquele que escreve para vender. É isso aí, o Rafael Albertoni, meu amigo. Pessoal, tudo bom? E aí, tudo bom? E aí, cara, beleza? Tranquilo? Tranquilo, velho. Cara, a galera do Mentalidade Empreendedora já te conhece, alguns, tá? E tem alguns que ainda não te conhecem. Eu queria que você contasse um pouquinho, Rafa, da sua história, de como que você começou no mercado digital. A gente vai falar também um pouco da sua profissão, que é uma profissão muito nova no Brasil, né? E eu queria que você começasse contando um pouquinho da sua história. Se apresenta aí para o nosso amigo empreendedor que está assistindo a gente. Legal. Conta como que você começou no mercado digital. Claro. E aí, pessoal, tudo bem? Meu nome é Rafael Albertoni. E o meu trabalho hoje é... Eu sou um copywriter profissional, né? Um cara que escreve materiais de vendas para mim e para os meus clientes, né? Então, tem pessoas que me contratam para escrever scripts de... Enfim, e criar estratégias para eles venderem os produtos deles, principalmente na internet, né? Eu sou especializado em produtos digitais. Legal. E a minha história é que, cara, eu comecei a conhecer esse mundo há uns 2 anos e meio atrás, quase 3 anos atrás. Uhum. E comecei a olhar tudo isso e achei isso aqui fantástico. E por um bom tempo eu não tive resultado nenhum, né? Eu fiquei 2 anos estudando sem conseguir gerar resultado. E por mais que eu soubesse muitas coisas, não saía no lugar, né? E um certo momento eu decidi entrar nesse mundo de copywriting. Okay. E eu vi que existia essa oportunidade no Brasil, que ninguém estava explorando isso antes. Uhum. Né? E que eu falei, poxa, se ninguém está explorando isso, é tão forte nos Estados Unidos e outros lugares, eu vou entrar aqui, né? Meu posicionamento vai ser aqui. E a partir do momento que eu me posicionei, eu comecei a ter resultado. Legal. Foi, cara, muito legal isso. Pô, que legal, cara. Então, você é um copywriter profissional. Isso. Né? E o que seria, cara, um copywriter? Qual é a definição de um copywriter? Fala aí pra galera. Se você traduzir do inglês, é o redator publicitário, né? Tá. Mas a principal diferença de um copywriter é o que é um cara que produz materiais de publicidade, mas focados em venda direta. Resultado, medido, entendeu? A gente gosta de... O resultado de um copywriter é venda. Então é com isso que eu foco. Eu não foco em ficar bonito o texto. Eu não foco no cara parecer legal ou parecer alguma coisa. Eu não foco em construção de marca. Uhum. Entendeu? Eu foco em venda. Então, o cara que me contrata, ele fala assim, eu tenho um produto e eu preciso vender R$X mil esse produto. Legal. Topa, vambora. A gente faz, entendeu? Essa que é a diferença principal, né? É isso que a gente faz. Muito legal, cara. Muito legal. E eu tô, assim, introduzindo esse assunto, né, cara? Porque eu quero... Você vai contar um pouco dos seus resultados, tá? Uhum. Eu quero falar pro meu amigo empreendedor o seguinte. Cara, essa profissão de copywriter é algo fantástico. É algo que tá começando no Brasil, tá? E o Rafael é um dos pioneiros nesse mercado, né? Um cara que tá abrindo esse mercado. Né? A gente tá junto nessa aí, né? Caminhando nesse processo. Hoje eu também já tenho trabalhado como copywriter, tanto aplicando nos meus negócios como prestando serviço, né? Uhum. E o Rafa tem, junto comigo, tem me ajudado muito, sabe? Eu quero já, de cara, cara, te reconhecer aqui. Obrigado. Tá? Porque você tem realmente cooperado muito com aquilo que eu tenho aprendido, com aquilo que eu tenho desenvolvido, tá? Obrigado. E pra você ter, assim, cara, você que tá vendo a gente, uma noção de como que esse mercado é promissor e de qual é o número, né? Vamos falar em números. Vamos falar em números, né? Em números, de proporção, de como que isso pode gerar de receita, de recurso, né? A galera, às vezes, tem um pouco de restrição, sabe, Rafa? De a gente começa a falar, né, de números e tal, de dinheiro, né? Porque existe uma mística, né, que o marketing digital só fala de ganhar dinheiro. Não, e outra, que, né, dinheiro é ruim. Também. Né, que quem ganha dinheiro é mal. Isso. Isso é uma cultura, né, que tem das pessoas. Sim. Então vamos falar, dando esse disclaimer, né, quanto, cara, que você já conseguiu gerar de faturamento para os seus clientes com estratégias de copywriting? Legal. É importante também a gente falar que a métrica, o dinheiro é a métrica, né, e no jogo de empreendedorismo, o dinheiro é a métrica. Uhum. E aí, quando o pessoal ouve os empreendedores falando tanto de grana, eles falam, ah, esse cara só quer saber de dinheiro. Ok. Né? E isso não é o que a gente tá falando. Sim. O que a gente tá falando é, num jogo de futebol, a métrica é o gol. Ok. Certo? E você fala do gol. Sim. O gol faz parte da conversa. Ok. Sem gol, não tem jogo. Uhum. Certo? Na métrica do empreendedorismo,
sem dinheiro não tem jogo. Okay. Certo? Então o dinheiro é a métrica que a gente usa para saber se a gente tá ganhando ou perdendo nesse jogo. Sim. Né? E dito isso, eu produzi nos últimos 8 meses, para mim e para os meus clientes, 3 milhões e meio de faturamento. Legal. Usando técnicas de copy que eu conheci, que eu trouxe do Brasil, de pessoas aqui do Brasil, e principalmente de fora. Né? Okay. Porque esse enfoque de venda, de copywriting, ou seja, de pessoas que querem resultado, é muito importante, principalmente para micro e pequeno empresário, para pessoas que estão começando um negócio. Né? E eu saquei isso lá de fora. E aí eu comecei a trazer isso para aqui, para o Brasil, porque eu comecei a ver que o que as pequenas e médias empresas tentam fazer? Elas imitam as grandes. Então, se você começa uma empresa pequenininha e você quer construir uma marca da Coca-Cola, cara, não vai funcionar. Simples assim. Você não tem a grana suficiente para construir uma marca. É, né? Então, não adianta você querer construir um negócio milionário, sendo que você fatura, sei lá, 5 mil, 20 mil por mês. Certo? Então, se a construção de marca não funciona para esse tipo de cliente, para esse tipo de pessoa que está começando um negócio agora, o que funciona? Aí eu comecei a procurar isso e eu achei o copywriting. Sim. Que é uma estratégia de vendas de agora, que gera resultado, entendeu? Então, assim, o foco, a métrica do copywriter é gerar resultado. Né? E foi isso que foi daí que eu comecei a me interessar, porque eu falei, poxa, todos os pequenos e médios negócios, micro, pequenos e médios negócios precisam saber disso, cara. Sim. Porque cada real que sai do bolso dele tem que voltar 1,50, ou 2, ou 1,10, sei lá. Enfim, mas tem que voltar o dinheiro. Verdade. Né? Porque senão você faz um outdoor lá que custa 10 mil reais e você não sabe se ele voltou o dinheiro ou não. É. Não é? Claro. Cara, isso é tão mágico, assim, é tão fantástico, que foi exatamente isso que me atraiu também para esse universo do copywriting. Porque... eu sempre prestei consultoria para pequenas empresas, né? Você conhece minha história, a galera do Mentalidade também, né? Vou ficar repetindo aqui a minha história. E a gente trabalhava gerando resultado para essas pequenas empresas, né? Com estratégia de marketing digital. E aí entrava toda a parte de links patrocinados, né? Toda a parte também de conteúdo, produção de conteúdo, que é algo que, pô, eu sou apaixonado por fazer, né? Isso aqui é um exemplo disso, né, cara? Então, é algo que, pô, a gente gosta muito de fazer isso. Só que quando eu percebi que a gente consegue utilizar as palavras, consegue utilizar técnicas, né, associar técnicas de venda, de marketing direto, com as estratégias do marketing digital, a gente consegue causar uma explosão de resultado. Né? Um exemplo foi esse que você acabou de falar. Poxa, 3 milhões de faturamento, né? 3 milhões e meio, né? Desculpa aí, esqueci dos 500 mil. Não é bom, não. Então, 3 milhões e meio de faturamento num período de 8 meses. Sim. De trabalho, né? E não é 8 meses de praia, não, né? É importante dizer isso, né? É 8 meses de trabalho, de ralação, de escrita, de estudo, né? E isso, cara, é fantástico, sabe? Porque a internet possibilita isso. Possibilita a gente ampliar a nossa mensagem, né? Uma das coisas que eu falo muito pra galera do Mentalidade Empreendedora é que a internet, ela nos dá 2 benefícios, né? Basicamente. Ela quebra as barreiras do tempo e do espaço, e ela amplia a nossa mensagem. Se a mensagem for poluída, amplia a poluição. Sim. Né? Mas se a mensagem for boa, ela amplia coisas boas. É, né? Então, cara, isso é o copywriting, eu enxergo o copywriting como essa força, né, de impulsionar ainda mais os resultados. Né? E o próprio Flávio, cara, o cara que, pô, tem me mentoreado, ele fala isso de definição de grana, né? Que o que é a grana? Né? A grana nada mais é do que um resultado ou do que a expressão daquilo que já é. Perfeito. Não é verdade? Perfeito. Como a gente está falando, do gol. Pô, né? É o gol, é o cara que treinou a vida inteira, que ficou na academia, que ninguém vê, né? Que não está na frente de ninguém. Na hora que ele chega na frente de um puta público lá, ele faz o gol. Isso. Agora o pessoal vê isso, mas não vê não a academia. Vê o treinamento. Não vê o treinamento. Não vê as horas de concentração. De não livros, vê... de cursos que você compra. Exato. E de vezes que você chuta pra fora no treinamento, não é não? Exato. Você chuta longe pra caramba, que você tropeça e cai de cara. Cara, ninguém vê isso. Isso. E tudo bem, isso faz parte do nosso jogo. É assim que a gente quer jogar. Né? E, poxa, eu acho isso muito legal. E assim,
quando eu vi que o copy era uma alternativa, essa estratégia de copywriting era uma alternativa para pequenos, médios e micronegócios, tem chance de fazer marketing, né? Porque você não tem chance de construir uma marca com, sei lá, R$1.000 por mês. Você pode até, é importante até, Rafa, a gente não descartar, né, o branding. Não, a gente não pode descartar o branding, mas entender que o pensamento de construção de marca ele deve existir, mas o investimento ele precisa ser um investimento que gera resultado. Claro, né? Medido. Isso. Tem que medir, cara. Como é que você como é que você faz para medir um outdoor? Quanto gerou um outdoor? Difícil, né? Difícil. Poxa, difícil, ok. Até um certo momento... Bota um bitili lá. Bota um bitili no outdoor, né? Até um certo momento, a gente só tinha outdoor. Sim. Aí a gente começou a ter a internet. E a mágica da internet é que você pode medir tudo. Top. 100% das coisas. Verdade. Cada real, cada centavo que você gasta, você pode medir para onde ele foi, o que aconteceu com ele e o que ele trouxe de resultado. E aí você tem 10 opções de investimento e você vê qual que tá dando mais resultado. E você acha duas que dão de clientes pra caramba. E aí você começa a ver que 80% do seu dinheiro vai pro lixo. E você fala, vamos colocar esse 80% nessas duas também? Aí seu negócio começa a crescer muito. Porque você achou o canal por onde já vindo o seu cliente. E antes disso, você não tinha como ver isso, né? Sim. E o que eu tenho feito hoje, né? A minha missão é construir essa profissão de copywriters aqui no Brasil. Muito bom, cara. Saca? De conseguir... formar pessoas que saibam isso que eu aprendi e que eu possa ensinar isso para eles, para que eles possam impactar os negócios de outras pessoas também. Porque muito mais legal do que 3 milhões e meio, cara, foi a história de um cara que tava falindo o negócio dele e que com 4 e-mails que a gente fez, o cara faturou R$72 mil e conseguiu salvar o emprego de 20 pessoas que trabalhavam para ele. Muito mais legal que 3 milhões e meio, não é não? É verdade, claro. Muito mais legal, sabe? Outra coisa, um congresso de marketing digital que impactou mais de 20 mil pessoas em sei lá quantos países diferentes, que mudou a vida dessas pessoas. Né? Que faturou, claro, isso. Mas poxa, no final das contas, né, cara? No final das contas, tudo isso tem a ver com as pessoas, né? Claro, pô. É tudo sobre as pessoas. É sempre sobre as pessoas, né? Legal. E tudo bem, é o que eu falei, o dinheiro é só a métrica agora. O que a gente está lutando é para transformar as coisas. Sim. Né? Para dar acesso às pessoas de coisas que elas não têm acesso hoje. E, poxa, o marketing digital, principalmente, e essa forma da gente medir dá acesso a novos mundos, né? Sim. E o copywriting. E essas pessoas que a gente está formando aqui agora, né? Sim. A gente está aqui hoje num curso sobre copywriting, né? Sim. E, poxa, tem lá 30 pessoas na sala aprendendo a fazer isso para os clientes delas. É verdade. E sabe, eu começo a imaginar... Eu me imagino como um cara que tá... Poxa, eu fico imaginando assim, o impacto que não vou ter diretamente, mas indiretamente, né? Que essas pessoas vão ter impacto nas pessoas. Sim. E quantos negócios... Se eu conseguir mudar, sei lá, 18 negócios através das técnicas que eu conheço, e eu tenho 30 pessoas ali, se cada um conseguir mudar 20 negócios... Cara, olha impacto isso. Impacto social, transformação real no ambiente econômico, né, cara? Pô, a gente tá falando, sei lá, eu não gosto de fazer conta não, mas pô, a gente tá falando, sei lá, 200, 300 negócios diferentes e cada negócio desse, quantos clientes tem? Sim. Sabe? Então é nisso que quantas eu pessoas emprega, né? Não é? Quantas pessoas emprega, quantos clientes, o que benefícios ele tem. Verdade. E, poxa, cara. Sempre, uma das coisas que eu sempre falo pro pessoal aqui, atenda pessoas partindo de integridade, sabe? De verdade. Fala a verdade pra eles, cara. Porra, é tão raro a gente ouvir a verdade, não é não? É verdade. Pô, difícil te ouvir a verdade. Sim. Hoje. As pessoas Sim. te enganam, passam pra trás. Sim. Assim, quer ser diferente? Quer criar um diferencial pro seu negócio? Fale a verdade. Isso. Mesmo que isso te cause impactos que não são tão legais. Aham. Mesmo que isso cause coisas que você tem que lidar com isso. Aham. Agora, mascarar e mentir e falar outras coisas é... Cara, te tira o poder, entendeu? Você Sim. não consegue fazer nada se você mente. Sim. E se alguém descobre? Isso, enfim. É parte, cara. Isso é parte. O que você tá falando é parte da mentalidade empreendedora. Perfeito, sabe? Legal. É parte daquilo que a gente levanta. A gente levanta essa bandeira. Porque a gente é movido por aquilo que a gente acredita, né? E é importante essa questão da integridade, porque a integridade, ela fala de ser inteiro. Sim, né? Inteiro, isso. Inteiro, naquilo que você faz, nos seus motivos, perfeito. Né? Em como você também faz, como que você leva o seu negócio, encaminha o seu negócio, né? E cara, é fantástico, assim, poder fazer parte disso, sabe? E até, assim,
poder me considerar um pioneiro dentro desse ambiente, pois é. Sabe? Junto com você aqui, que nesse seu legal, evento, cara. Sabe? E a gente está no evento aqui, né, com o Rafael. Eu ajudei o Rafael a promover esse evento. E eu fico muito feliz de poder estar, e não só de estar junto com ele aqui, mas de estar sentado também aprendendo, cara. Sabe por quê? Porque tem uma coisa, antes de você falar, tem uma coisa. Eu quero te reconhecer, porque eu tenho visto a força do trabalho que você tem feito, sabe? E eu consigo enxergar onde isso vai chegar, uhum. Sabe? E o lance é o seguinte, cara. Quem não consegue sentar para aprender, ele não pode levantar para ensinar. Não é? Sabe? Então, eu me sinto honrado de poder participar do teu evento, de poder ter promovido esse evento, tanto para a galera do Mentalidade, algumas pessoas estão aqui, né, vieram através da nossa indicação, e de poder promover isso, de poder estar junto com você, ouvindo você falar e aprendendo com você. Cara, eu tive vários insights, sabe, ali para os meus produtos, cara, novas estratégias para os funis que eu estou trabalhando, tudo com base na explosão que você deu dentro do tema da oferta, sabe? Eu já ensino sobre oferta, construção de oferta para os meus alunos, e hoje eu tive uma expansão ainda nesse âmbito, sabe? Obrigado por isso. Obrigado, sabe? Você, cara. Aqui, obrigado por isso. Muito legal. E é isso, cara. Obrigado mesmo, sabe? Eu quero que você fale um pouco, cara, pra galera do Mentalidade. Algumas dicas, cara, sobre copywriting. Fica livre aí pra liberar um pouco aí desse todo esse conteúdo que você tem feito e divulgado. Claro, e assim, eu gosto muito de falar sobre esse assunto, né? Uhum. E você sabe que uma das coisas que sempre me incomodou muito foi que as pessoas falavam assim, cara, não fala tanto assim, sabe? Segura um pouco de informação. E eu falava, caraca, bicho, mas eu... Por quê, né? A gente precisa ensinar as pessoas das coisas. Não, porque senão você não vai ter o que vender. E assim, a minha ideia é que é exatamente o contrário. Quanto mais eu ensino, mais eu aprendo, mais eu tenho conteúdo para vender e posso criar outros produtos, né? Sim. Mas especificamente em copy, uma das coisas que faz diferença, e aliás, eu diria que a coisa que faz diferença é você traçar quem é a pessoa que vai comprar de você. E ter isso muito claro, sabe? O que a gente chama de avatar, alguns chamam de persona, mas basicamente seu público-alvo, né? As pessoas que vão comprar de você. E você precisa saber quem é esse cara. Descreve esse cara. Saca principalmente qual é o que eu chamo de... qual é a circunstância que ele está acontecendo com ele naquele momento. Porque o que normalmente o pessoal faz quando traça o público-alvo é... meu público tem de 25 a 45 anos, uhum. Tem dois filhos e ganha 5 salários e mora em tal lugar e blá blá blá. Ok, isso é ótimo para você taguear o cara, por exemplo, no Facebook e achar onde que está o seu cliente. Até aí funciona. Uhum. Agora, você já tentou pegar isso e transformar em uma venda? Complica. Não é? Não faz sentido. Sim. E assim, ajuda de certa forma você saber que você está falando com um homem ou com uma mulher. Claro. Sim. Que ajuda. Agora, o principal não é isso. O principal é a circunstância que está acontecendo com ele naquele momento. Que é o problema, né? É o problema. O que está acontecendo com esse cara, pô? Porra, eu não falo inglês. Sim. E eu não falo inglês, pode ser um senhor de 80 anos que está indo viajar para os Estados Unidos e que o filho mora lá e acabou de casar com uma americana e ele não vai conseguir falar com a cunhada, com a nora dele. Ou pode ser uma criança de 13 anos que tem um amiguinho americano na escola e não consegue falar com ele. Verdade. Você sacou? E assim, e se eu estiver tagueando esse cara, se eu falar que eu estou conversando só com um homem de 45 anos que está saindo do trabalho, enfim, eu restringo fica muito. Fica limitado, né? E a circunstância é a mesma para essas pessoas. Okay. Todos ali, e assim, lógico, por exemplo, se eu estiver falando da circunstância de um executivo que precisa aprender inglês, é uma circunstância incomum. Uh-huh. Se eu te falar, né, de uma pessoa que quer viajar, conhecer outras pessoas, é outra circunstância incomum. Mas... Você consegue posicionar as circunstâncias de acordo com o perfil que você traçou da persona, né? Isso, perfeito. E a questão principal é, a partir da circunstância, você consegue escrever um material de vendas. Aham. E consegue produzir uma comunicação de vendas que funciona. Ótimo. Sacou? Essa é assim, uma das principais dicas que eu posso dar. Boa. Porque é isso que faz diferença, né? O pessoal acha que se eles desenharem simplesmente ali um cara de 45 anos, dá pra ele, assim, dá pra ele um mundo de como ele vai escrever. E não funciona assim. Nunca funcionou pra mim, pelo menos. E eu sempre ficava quebrando a cabeça. Pô, pra que serve essa meleca de público-alvo?
Porque se não serve pra me ajudar a vender, só serve pra fazer anúncio, então não vou fazer. Então eu deixava pra lá. Entendeu? E a hora que eu saquei que a circunstância era o que fazia a diferença, eu falei, ok, então é isso que eu vou fazer. Uhum. A partir da circunstância, eu consigo escrever muita coisa, muito material. Sim, né? Claro. Isso tem feito muita diferença também dentro das aplicações das copies que eu tenho feito. Né? E uma coisa também, cara, legal, é a questão da escassez. Né? É... Vamos falar da escassez? Vamos falar. Cara, a escassez, ela precisa ser verdadeira, como a gente falou. Sim. Né? E é muito ruim quando a gente vê pessoas tentando forjar a escassez. Porque tá na cara, né? Ninguém é otário, né, cara? Cara, a gente falou sobre isso hoje, né? Ninguém, verdade. Meu amigo, se você está mentindo no seu negócio, saiba de que ninguém é otário. O cara saca. Pô, você sabe que a Casa Bahia vai fazer promoção todo dia, cara. Sabe? Você sabe disso, cara. É verdade. Você sabe disso. Você chega lá, o fogão vai estar o mesmo preço que antes. É verdade. Então, enfim, ainda assim, em certa parte funciona o que eles fazem, mas... Ok, mas você imagina se tô falando da Casa Bahia, mas tô dando um exemplo genérico, tá? Uhum. Agora, você imagina se você soubesse com absoluta certeza que um produto realmente está na promoção por 50% do preço e não até 50%. Aham. Uhum. Ok, essa jaqueta que eu tô vendendo aqui, ela vai estar na metade do preço dessa vez. Porra, você vai confiar no negócio. É verdade. Não é? E ótimo, legal, eu vou a chegar promoção, lá e... Essas promoções de preço, né, quando elas são tão forjadas, né, e de certa forma, que isso acaba, além de acostumar mal a pessoa, uhum, perde o efeito, né? Perde grande parte do efeito, desculpa, uhum, cara, eu tô cansado, porque a gente tá gravando o dia inteiro aqui. Tranquilo. Mas perde o efeito, poxa, e por que, né, que você vai mentir no negócio nesse sentido? Se você vai perder efeito, uhum, tem escassez, uhum, real. Você tem 30 vagas? Ok, eu tenho 30 vagas. Fala isso. Simples fato de falar isso, uhum, vai fazer sentido, certo? Sim. Você pode fazer uma escassez real que funciona. Sim, um evento ao vivo, né, cara? Aliar, a pessoa vai lançar um produto. Pô, tem 100 um evento cadeiras. Ao vivo. Né? Acabou. Não, chegou em 100, limitou. Acabou e você consegue. Tem 100 peças? Sim. As últimas 100 peças. É verdade, tem 100 peças, não tem 1.000 lá atrás. Uh-huh. E a hora que acabar essa 100, eu vou colocar mais 100. Sabe? Uh-huh. Poxa, é questão de integridade no sentido que você falou, é muito interessante. Porque a definição de integridade que funciona pra mim é aquilo que está inteiro. Tá? E assim, não, as pessoas normalmente falam assim, ser íntegro e não ser íntegro no sentido de moral. Tipo, de estar correto e não estar correto, uh-huh, entendeu? E na minha visão, integridade não tem nada a ver com estar correto ou não estar correto. Uhum. Integridade é o tipo de coisa que funciona ou que não funciona. Isso. Vou dar um exemplo. Você está andando de bicicleta e cai a roda da bicicleta. Uma bicicleta sem roda não funciona. Sim. Você saca? Tem alguma coisa de errado com uma bicicleta sem roda? Não, a bicicleta sem roda é a bicicleta sem roda. Uhum. Não tem nada de errado com ela. Mas não funciona. Uhum. Certo? Um negócio que não tem integridade, que falta um pedaço... Que, não, por exemplo, funciona. Falta verdade, não funciona. Isso. Fácil sim, não é? Uh-huh. Não funciona. Por que não funciona? As pessoas começam a não acreditar em você e não funciona. Isso. Certo? Uh-huh. E assim, coloca a verdade e vê se funciona. Pô, vai começar a funcionar. Isso. Você coloca a roda de volta na bicicleta. E ela, uh-huh, começa a funcionar de novo. Sabe? Nesse sentido que eu digo que precisa ter integridade. Muito legal, cara. Legal, né? Muito legal. Cara, obrigado pelo teu tempo. Que vou, isso, vou te liberar aí, porque imagina, cara, a gente tá aí o dia todo no evento. E, cara, obrigado pela sua participação, por estar aqui dividindo um pouco, né, da sua experiência, daquilo que você tem desenvolvido, dos seus resultados, né, com a galera do Mentalidade Empreendedora. E pra gente finalizar, eu queria que você deixasse, cara, uma dica pra quem tá começando no mercado digital. Cara, pra quem tá começando, eu acho que a dica pra quem tá começando é sempre continua, sabe? Independente das coisas que acontecerem. Resultado é... Quem faz um resultado significar que foi bom ou ruim é você. Uhum. É você que fala, meu resultado foi bom. Eu já ouvi gente falando assim, faturei 90 mil numa semana e foi ruim. Não é? Pra gente, tem gente que é ruim. Sim. Ok, beleza. É o que ele interpretou do resultado. Uhum. Agora, eu convido você a sacar que resultado é resultado. Não tem bom ou ruim. Tá. Eu vendi X, ou eu vendi zero, ou eu vendi mil, ou eu vendi, sei lá. Entendeu? O resultado é o resultado. E o resultado, independente de ele ser positivo ou negativo, ele não pode te parar. Legal.
Essa é a questão. Porque o que acontece é que as pessoas que estão começando param quando não tem resultado ou quando... Quer dizer, nunca existe não ter resultado, né? Não acreditam que atingiram o resultado. Ou quando a expectativa delas não é superada né? Ou não bate na expectativa. Uhum. Perfeito. E aí o cara fala, ah, não quero mais isso. Uhum. Meu, percebeu. Vai atrás, cara. Vai atrás, sabe? Pô, o seu resultado vai vir, mas você tem que perseguir ele. E assim, uma das coisas que eu ouvi... Ontem eu tava assistindo uns vídeos de motivação, assim, né? Que a gente tá fazendo umas palestras. E eu tava vendo um vídeo do Silvio Santos. E é um vídeo que ele tá de bermudão, assim, né? Acho que ele foi até de improviso. Não sei se você já viu esse vídeo, é muito legal. No YouTube tem. E aí ele fala assim: nada é fácil. Tudo é difícil. Se alguém te chegar falando que alguma coisa é fácil, desconfie, porque tá errado, alguma coisa tem estranho. Uhum. Tudo é difícil. Criar um negócio é difícil, ter um emprego é difícil. É. Fazer um negócio digital é difícil. Uhum. É difícil, pô. Se fosse fácil, tava todo mundo aí com negócio digital. Né? Não, é verdade. Pô, é todo mundo fala que é fácil. É nada, é difícil pra caramba. É verdade. Sabe? E assim, só de... E o dia que eu saquei que era difícil, eu falei, ok, é difícil, vou fazer até conseguir. Isso aí. Sabe? Porque eu ficava falando assim, pô, é fácil, eu devo ser burro, porque eu não tô conseguindo. Sabe? A hora que eu saquei que o negócio era difícil, realmente, uhum. Não é fácil, cara. Você vai ter que ir até o final. Pô, não é, ter né? A disposição de ir até o final... É um desafio, né, cara? Eu acho que até que não tem nem final, né? É. Não é? Uhum. Porra, final é que você morrer, né? É verdade. Enquanto isso, você tá aqui, você pode criar alguma coisa, não é não? Tá aí quantos empresários criam um negócio a partir de 60, 70 anos, tá aí, com não certeza. É? E, cara, eu também queria te reconhecer, porque você veio de longe, tá aqui no evento, tá aqui se desenvolvendo, tá aprendendo um monte de coisa e tá me ensinando muita coisa. Você participa pra caramba e, pô, obrigado por tudo isso, porque... A sua presença nesse curso também faz toda a diferença. Obrigado, cara. Obrigado, cara. Obrigado, obrigado mesmo. Cara, é isso, meu amigo. É isso, pessoal. Pô, quero agradecer aqui a presença do Rafa. Que isso, cara. E segue ele aí, copyright, né? Copyright.com. Copyright, é. Copyright, C-O-P-Y e write de escrever, né? É, W-R-I-T. Com W. Copyright com W. Eu vou botar o link. Rafael, gente... Coloca rafaelbertoni.com.br. Ah, beleza, então, beleza. Então, rafaelbertoni.com.br. Tá, pra conhecer aí o canal dele. E se inscreve no nosso canal pra continuar recebendo os nossos vídeos de mentalidade. Um grande abraço e tchau, até o próximo vídeo. Valeu, valeu. Tchau, tchau.